Fala galera, tudo bem? Sargento Caio aqui, passando para avisar você que nesse vídeo eu resolvi uma série de questões que caíram na prova da ESA dos últimos anos. E você já sabe que isso serve como uma revisão para o concurso. Então não deixe de assistir a resolução, aprenda como cai o nível das questões da prova da ESA e aproveite bastante esse vídeo, tá? Não esquece de se inscrever no canal e dar o like. Tamo junto, aproveitem o vídeo. Questão de geometria analítica é um assunto que cai muito na prova da ESA, um dos que mais caem, tá? Esse ano de 2019 não caiu, rara exceção, tá? Porque todo ano cai. Muita gente, quando eu postei essa questão aí no feed, ficou assustada e tal. A única diferença, pessoal, é que vocês nunca viram esse tipo de questão. Só isso, é só isso. Essa questão aqui é bem tranquila, você só precisa dos conceitos, tá? Vamos lá. Para que as retas de equações 2x menos ky igual a 3 e 3x mais 4y igual a 1 sejam perpendiculares, deve-se ter... Aí aqui, ó, você vê que ele quer o valor de K, tá? Para que essas retas sejam perpendiculares. Beleza, vamos lá. Primeira reta aqui, ó, 2x menos KY igual a 3. O que a gente tem que fazer com essa reta aqui? Bizua, para poder matar a questão. Colocar tudo em função de Y, ou seja, reduzir, tá? Botar ela na forma reduzida. Vai ficar 2x menos 3 igual a K vezes Y. Que isso, professor? O que você fez? Nada demais, ó. Eu passei o 3 para o lado de cada igualdade, mudando o sinal, vai ficar menos 3. E o menos KY, eu passei para o lado de lá, ó, da igualdade, ficou mais. Só isso, tá? Tá, mas tem que botar tudo em função de Y, né, professor? E agora, o que eu faço com esse K aqui que está multiplicando? Esse K que está multiplicando o Y, passa para lá, dividindo. Aí vai ficar, ó, Y é igual a 2X menos 3. Tudo isso dividido por K, beleza? Outra forma que a gente pode representar é assim, ó. 2x sobre k menos 3 sobre k. Que isso, professor? Porque agora tem dois denominadores? Pessoal, isso aqui nada mais é do que uma regrinha aí de subtração de frações, tá? Bem simples. Se você ainda não assistiu a nossa playlist de matemática básica, você está perdendo. Lá eu ensino isso. Isso aqui é o básico do básico, tá? Vamos lá. Olha aqui agora. 3x mais 4y igual a 1. É a outra reta que a gente tem. Vamos colocar tudo em função de y. Vai ficar 4y igual a 1 menos 3x. E o y, ó, esse 4 que está multiplicando o y, passa para lá dividindo. Vai ficar y igual a 1 menos 3x dividido por 4. Pessoal, estou falando rápido, mas explicando detalhado. Se você está achando que eu estou falando rápido, pode voltar o vídeo e assistir de novo. É para não ficar muito grande, tá? Pra vocês não ficarem perdendo muito tempo. Mas é muito importante assistir resolução de questão, tá? Então, como é que vai ficar isso aqui também? Como que pode ficar? Isso aqui pode ficar, ó, menos 3x mais 1 sobre 4, tá? Beleza? Por quê? Olha aqui, eu só reorganizei, ó. Botei o menos 3x na frente e o mais 1 depois. Tá bem simples, só reorganizei. Isso aqui não muda nada no valor da equação. Olha aqui, ó. Y é igual a menos 3x dividido por 4, tá? Mais 1 dividido por 4. Beleza? Tranquilo? Vamos... Beleza, galera. Já colocamos aí as equações na forma reduzida, tá? Aqui as duas que eles nos deram. Então, ele quer saber o valor desse K aqui, ó, para que essas duas retas sejam perpendiculares. Bom, outra coisa que a gente tem que saber, presta atenção aí, ó. A gente tem que saber quem é o coeficiente angular dessas duas retas. Pessoal, o coeficiente angular é todo aquele número que está multiplicando o x, que está na frente do x, quando a equação está reduzida. No caso aqui da primeira equação, o 2 dividido por k é o coeficiente angular, tá? Dessa primeira reta. E da segunda equação, quem está na frente do x aqui, ó, todo multiplicando ele, é o menos 3 quartos. Tá? Então, olha aqui. Ó. Vamos lá. Menos 3 quartos. Bom, para que as retas sejam perpendiculares, agora preste atenção. Para que duas retas sejam perpendiculares, para que duas retas sejam perpendiculares, o produto, ou seja, a multiplicação dos seus coeficientes angulares tem que ser igual a menos 1. Era só isso que você precisaria saber no final, tá? Tudo que a questão não tem nada demais, gente. Ela assusta porque é um assunto que vocês ainda não viram muitas vezes, mas é tranquilo. Olha aqui, ó.
Multiplicação de frações. Multiplica os numeradores, multiplica os denominadores. Olha aqui, ó. 2 vezes menos 3, menos 6. K vezes 4, 4K. Isso aqui é igual a menos 1. Esse 4K que está dividindo aqui, ó, passa para cá, ó, multiplicando. Vai ficar menos 6 igual a menos 4K. Por quê? 4K vezes menos 1 é menos 4K, correto? Ó, esse menos 4 que está multiplicando o K, ele passa para cá, ó, dividindo esse, por esse menos 6. Tá? Vamos lá. Vai ficar K é igual a menos 6 dividido por menos 4. Bom, menos 6 dividido por menos 4, tá? O sinal de menos vai embora. 6 dividido por 4, a gente pode simplificar por 2. Tá? Divide por 2 em cima, o numerador e o denominador. Vai ficar 6 dividido por 2, 3. 4 dividido por 2, 2. 3 meios é o valor de K. Qual é a letra? Vamos lá, volta lá na questão. É a letra A. A de amor. Beleza? Pessoal, botei essa questão aqui de análise combinatória. É, muita gente já se assusta, né? Realmente, análise combinatória não é um dos assuntos mais fáceis para mim, tá? Na matemática. É, eu acho que não é um assunto tão fácil. É, principalmente com cursos como IME, ITA, AFE, FOM. É, geralmente, essa matéria vem com umas questões bem elaboradas, onde o camarada tem que ter um arsenal, né, de recursos para poder matar a questão. No caso da ESA, não é tão assim, tá? A maioria das questões são fáceis, quando vem de análise combinatória, fáceis dentro do nível da matéria, né? Agora, essa questão aqui, realmente, ela é um pouco mais trabalhosa do que as outras. Talvez a questão mais trabalhosa ali, né? Que eu tenho observado nos últimos 10 anos aí de prova da ESA. Uma questão que você tem que pensar e construir ali sua linha de raciocínio e seguir. E não se confundir, lógico, tá? Mas ela não é difícil, ela é trabalhosa, tá bem? Vamos lá, pessoal. Colocando-se em ordem alfabética os anagramas da palavra fuzil, que posição ocupará o anagrama Zilluf? Pessoal, quando ele fala ordem alfabética, a primeira coisa que a gente tem que olhar para a palavra fuzil é colocar as letras da palavra fuzil em ordem alfabética. Por exemplo, A, B, C, D, E, F. Tá vendo? F é a primeira letra que aparece, né? Então, F é a primeira letra que aparece no alfabeto da palavra fuzil. Depois é a letra I. Depois é a letra L. Tá? Depois é a letra U. Depois a letra Z. Confere? Então, pessoal, é o seguinte. Primeira coisa que a gente tem que observar é que a gente coloca as letras da palavra fuzil em ordem alfabética, tá? Caramba, sargento, tem que saber a ordem alfabética. Isso aí você aprende lá no CEAS, lá no pré-escolar, né? Você tem que saber, tá? E saber que a palavra fuzil, ela tem uma, duas, três, quatro, cinco letras, né? Então a gente vai colocar aqui um... Dois. Fala, pessoal, aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição, nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clica em assinatura Forças Armadas. Tamo junto, te espero no curso. 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Beleza? Então, pessoal, vamos aqui. Quantos anagramas tem essas letras aqui, né, da palavra fuzil, começando pela letra F, tá? Então, a gente pode colocar... obrigatoriamente, a gente começa com a letra F, né? Então, a gente tem mais... quatro lacunas aqui para preencher. E temos mais quatro letras. Ou seja, a segunda letra pode ser qualquer letra, né? Confere? Pode ser qualquer letra. Então, qualquer uma das quatro. Tá? E aqui, então, vai ficar representado por qualquer uma das quatro. Então, resta três aqui para a terceira posição aqui que a gente vai preencher. Sobram duas aqui para a segunda e uma para a quarta. Para a quinta, né, posição. Então, vamos lá. Então, começamos pela letra F obrigatoriamente e sobrou ali quatro opções para a segunda colocação, três para a terceira, duas para a quarta e uma única para a última posição ali de letra. Beleza? O que a gente faz agora? Multiplica isso aqui tudo. 4 vezes 3, 12. 12 vezes 2, 24 vezes 1, 24. Tá bom, beleza. Agora vamos para a letra I. Mesma coisa, obrigatoriamente começa pela letra I.
E as outras letras podem se encaixar aqui perfeitamente. Depois vai restar 3 para cá, 2 para cá, 1 para cá. Multiplicou tudo, 24. Na letra L é a mesma coisa, tá? Vamos lá. Resta 4 para cá, 3, 2, 1. Beleza? Tranquilo? Multiplicou tudo, 24. Na letra U, a mesma coisa, tá? Beleza, pessoal. Então, se a gente pegar aqui e multiplicar, né? 24 vezes 4, a gente já tem aqui o valor 96, tá? Somou isso daqui tudo. A gente já pulou 96 posições. Ele quer saber qual é a posição que ocupará o anagrama Zilluf, né? Então, pessoal, então começamos aqui com a letra Z. Confere. E a gente vai colocar isso daqui agora em ordem alfabética, né? Vamos lá. Depois do Z, né? Qual é a letra que aparece primeiro no alfabeto dessas quatro aqui, ó, que restou? F, I, L e U, né? Qual é a próxima? É a letra F, né? Então a gente segue aqui a ordem alfabética. Então sobram três opções aqui para a gente preencher as outras letras, né? Então aqui vai ficar três opções para cá, duas para cá, uma para cá. 3 vezes 2 é 6, né? Beleza. Coisa linda. Temos mais 6 aqui agora. 96 mais 6, tá? Continuando, começando com a letra Z, né? A próxima letra é justamente a letra I, né? Então já temos aqui o Z completo. A gente quer saber qual é a posição da palavra Zilluf, né? Porém, entre, a gente já tem a letra Z e a letra I, resta a letra F, né? L e U. Qual é a primeira que aparece no alfabeto? F, L ou U? É a letra F, confere? Então, obrigatoriamente aqui, para estar em ordem alfabética, aqui tem que ser a letra F. Então, resta a letra U, né? Ou Z, para estar aqui na quarta posição. E aqui sobrar a gente coloca aqui. Então vai ficar 2 vezes 1 é igual a 2. Tá? Então temos aqui Zif, né? E depois completando aí com qualquer uma outra das duas. Beleza? Então vamos aqui de novo. Começando com a letra Z. A segunda sendo a letra I. Depois da letra F, quem vem? A letra L, né? Temos a letra L depois da letra F no alfabeto. Ela vem antes da letra U. Então aqui, ó. Zil, né? Z-I-L. Temos mais duas posições para preencher. Nessas duas posições, sobraram a letra U e a letra F. Para seguir a ordem alfabética, tá? Quem vem primeiro? U ou F? F, né? Então aqui tem que ser a letra F, tá? E aqui tem que ser a letra U. Então nós temos uma posição aqui completa, tá? Que é a palavra Zilfo, tá? Beleza? Tranquilo. Continuando, ó. Aqui vai ser a letra Z, né? Continuando, aqui vai ser a letra I ainda, a letra L. Agora, se a gente trocar aqui a posição agora, a próxima posição possível é com a letra U aqui e a letra F aqui, onde a gente tem mais uma posição. E aí nós formamos a palavra Zilluf, em ordem alfabética, né? Colocando todos os anagramas, achamos a posição dela. Bom, aqui a gente já colocou o 6 dessa daqui, somou, né? Esse 2 aqui a gente vai entrar na soma também. Esse 1 aqui também. Beleza? Então temos aqui, ó, 96 mais 6 é 102, com 2, 104, com 1, 105, tá? Então chegamos aqui, ó. O Zilfo é a posição 105. Qual é a próxima posição? A próxima posição está a palavra Zilluf, que é 106. Beleza? Então a nossa resposta é a letra D. Tá bom? Se 5 elevado a x mais 2 é igual a 100, então 5 elevado a 2x é igual a. Pessoal, essa daqui é uma questão onde é muito importante que a gente saiba a matemática básica. Olha aqui, ó. 5 elevado a x mais 2 é igual a 100. Certo? Ele quer saber quanto que é 5 elevado a 2x. Beleza, até aqui tudo bem. Olha que loucura, olha que coisa legal.
Você precisa saber as regras de potenciação para matar essa questão. 5 elevado a x mais 2 é a mesma coisa que 5 elevado a x vezes 5 elevado ao quadrado, que é igual a 100. Por que isso? Porque olha só, aqui a gente tem uma multiplicação de potências de mesma base. Então a gente repetiria a base e soma os expoentes. E aí ficaria como está aqui em cima: 5 elevado a x mais 2. Então é a mesma coisa, tá bom? E 5 ao quadrado a gente sabe que é 25. Então ficaria 5 elevado a x vezes 25, que é igual a 100. Esse 25 que está aqui multiplicando passa para o lado de lá da igualdade dividindo. Então ficaria 5 elevado a x é igual a 100 dividido por 25. Beleza? Lembrando, 25 estava multiplicando aqui, passou para o lado de lá da igualdade dividindo. Tá bom? 100 dividido por 25, a gente já sabe que é igual a 4, né? Beleza. Temos aqui que 5 elevado a x é igual a 4. Isso. Fala pessoal, aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição, nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clique em assinatura Forças Armadas. Tamo junto, te espero no curso. 5 elevado a 2x. Bom, se 5 elevado a x é igual a 4, para transformar esse 5 elevado a x igual a 5 elevado a 2x, a gente faz uma potência de potência. Então, a gente tem 5 elevado a x elevado ao quadrado. Isso aqui é igual a 4 também elevado ao quadrado. Eleva os dois lados da igualdade ali ao quadrado, tá bom? Então, potência de potência, como é que a gente faz? A gente multiplica as potências aqui. Então, vai ficar 5 elevado a x vezes 2, 2x. E 4 ao quadrado é igual a 16. Então, 5 elevado a 2x é igual a 16. Resposta, letra D de ESA, beleza? Uma corrida disputada por 8 atletas. O número de resultados possíveis para os 4 primeiros lugares é... Então, olha só. Nós temos 8 atletas. Vamos chamar aqui, ó, os atletas de atleta A, atleta B, o atleta C, o D, o E, o F, o G e o H. Temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 atletas. O nome deles é representado por cada letra dessas, tá bom? Ele quer saber o número de resultados possíveis para os 4 primeiros lugares dessa corrida. Então, temos aqui o primeiro lugar, o segundo, o terceiro e o quarto lugar. Vou até colocar aqui, ó, o primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto lugar. Então, pessoal, para matar essa questão aqui, tem que ir ali no passo a passo organizado, tá? Então, olha só. Você concorda comigo que para chegar em primeiro lugar, qualquer um desses 8 atletas podem chegar em primeiro lugar? Sim, né? Então, a gente tem 8 resultados possíveis para o primeiro lugar. Já para o segundo lugar, sobram 7 possíveis atletas para ficarem em segundo lugar, correto? Porque um deles vai ocupar, né? Aleatoriamente ali algum deles vai ocupar o primeiro lugar. Então sobram 7 atletas para o segundo lugar. E para o terceiro lugar, restam 6 atletas. E para o quarto lugar, restam 5 possibilidades, tá? E agora o que que a gente faz? Quem está de azul, a gente multiplica. Ó, vamos daqui para lá, ó. 6 vezes 5, 30. 30 vezes 7 dá 210. 210 vezes 8, vamos fazer aqui, ó. Isso aqui dá 8 vezes 0, 0. 8 vezes 1, 8. 8 vezes 2, 16. 1.680 é o número de resultados possíveis para os 4 primeiros lugares. Letra D de ESA. Galera, resolução da questão da ESA de geometria plana que eu coloquei aqui no feed do Insta. Muita gente ficou com dúvida. Vamos resolver a questão, tá? Então, questão da ESA. Área do triângulo equilátero cuja altura mede 6 centímetros. Pessoal, eu desenhei um triângulo aqui e tracei uma altura, tá, desse triângulo, a altura H. Tá? Essa altura H, ele já deu para gente, que vale 6 centímetros. Beleza? Então, pessoal, triângulo equilátero. Ele quer saber
a área. Temos uma fórmula para calcular a área do triângulo equilátero. Qual é essa fórmula? A área do triângulo equilátero é igual ao lado desse triângulo ao quadrado vezes a raiz de 3 sobre 4. Tá? Então, para a gente descobrir a área, a gente precisa saber quem é o lado desse triângulo. Tá? E olha aqui, ó, o triângulo equilátero é aquele triângulo que tem os três lados iguais. Ó. Os três lados são iguais. Nesse caso aqui eu coloquei valendo L. Tá? Mas ele deu para a gente a altura. Tá? Tem alguma relação da altura com o lado? Tem. A altura do triângulo é igual ao lado raiz de 3 sobre 2. Isso mesmo. Tá? Beleza, a altura ele deu para a gente, 6 centímetros. Confere? Então vamos aqui. Ó, 6 é igual ao lado raiz de 3 sobre 2. Tá? Pessoal, esse 2 aqui que está dividindo, ele passa para o lado de lá da igualdade multiplicando o 6. Então vai ficar 12 é igual a L raiz de 3. Tá? Vamos continuar aqui embaixo. Vamos estar aqui. Ó. L raiz de 3 igual a 12. Beleza. Agora a gente vai conseguir achar o nosso lado. Ó. O lado, pessoal, é igual a 12. Esse raiz de 3 que está multiplicando o lado, ele passa para o lado de lá dividindo. Opa, temos raiz no denominador. Vamos ter que racionalizar. Como é que racionaliza? Olha a matemática básica aí, pessoal. Tem que racionalizar. Olha aqui, ó, multiplica o numerador e o denominador por raiz de 3. Tá? Olha aqui quanto é que vai ficar isso. Vai ficar 12 raiz de 3 sobre... Raiz de 3 vezes raiz de 3 é 3. 12 dividido por 3 é 4. 4 raiz de 3 é o valor do nosso lado. Então, o nosso lado vale aqui, ó, vou colocar aqui. Ó, lado é igual a 4 raiz de 3 centímetros. Tá? Pessoal, esse lado aqui também vale 4 raiz de 3 e esse daqui também. Beleza? Eu vou apagar aqui agora, para a gente não ficar com a tela poluída. Tá? Então, pessoal, os mais desavisados e ansiosos, assim como eu, que sou uma pessoa ansiosa... já marcariam logo a letra B, né? Aqui, ó, 4 raiz de 3. Primeiro que está 4 raiz de 3 centímetros quadrados, tá? O lado é em centímetros, tá? Não é centímetros quadrados. Primeiro ponto que a gente tem que observar. Segunda coisa que a gente tem que entender é que a gente achou o lado, ele quer a área, tá? Ele quer a área. E a área, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar o valor desse lado e substituir dentro dessa fórmula aqui da área. Então, olha aqui, eu vou até mudar de cor. Vou botar aqui vermelhinho. Vamos lá. A área, pessoal, é igual ao lado, que é 4 raiz de 3, elevado ao quadrado, então tudo isso aqui elevado ao quadrado, vezes a raiz de 3 sobre 4. Pessoal, eu quero bater num ponto aqui, ó, matemática básica. A gente já viu lá, anteriormente aqui, que a gente teve que fazer uma racionalização de denominadores, assunto de matemática básica, e agora, ó, potenciação e radiciação, a gente tem que estar ligado nisso aqui, ó. Se você ainda não assistiu, assiste lá a nossa playlist de matemática básica no YouTube. Tem as aulas lá de potenciação, radiciação, racionalização de denominadores gratuito, tá bem? Mas vamos prosseguir. 4 raiz de 3 elevado ao quadrado, pessoal, é 16 vezes 3, tá? Professor, por que tu não multiplica direto? Isso dá 48. Calma, depois eu vou mostrar para vocês porque vai ficar mais fácil de simplificar. Então vai ficar 16 vezes 3 vezes o raiz de 3, a gente repete, dividido por 4. Bom, pessoal, 16 dividido por 4 é 4, né? E a gente repete aqui, ó, vezes raiz de 3, vezes 3, vezes raiz de 3, tá? Então, a nossa área, pessoal, ela é igual a 12 raiz de 3 centímetros quadrados. E a nossa resposta... é a letra A. Fala, pessoal. Aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição. Nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clica em assinatura Forças Armadas. Tamo junto. Te espero no curso. Vamos lá. A medida do perímetro do triângulo, cujos vértices são pontos... Aqui tem os pontos, ó. 1 e 1, 1 e 3, 2 e 3, tá? Vamos dar nomes a eles. Vamos chamar aqui de o ponto A, esse aqui que é 1 e 1, de ponto B,
esse daqui que é 1,3, e ponto C, esse daqui que é 2,3, tá? Porque esses nomes aqui para facilitar. Agora vamos desenhar aqui, ó. Como é que a gente vai matar essa questão? Ele já deu os vértices para a gente. Se ele deu os vértices, ficou muito fácil agora. Olha que coisa linda que é a matemática. Quero botar o mais reto possível aqui. Vamos lá. Então a gente coloca aqui, né? Desenha aqui o plano cartesiano. Confere. Onde aqui nós temos o eixo Y, aqui o eixo X. E vamos lá, o ponto A. Ele diz que o X está em 1 e o Y está em 1. Se a gente chamar aqui de 1 e aqui de 1, ponto A está aqui, ó. Então eu botei aqui, ó, A. O ponto B, o X está em 1, aqui no mesmo lugar do que está o X do A, e o Y está em 3, mais ou menos aqui, ó. Então é só a gente puxar para cá e seguir aqui, descendo. Então aqui está o ponto B, beleza? E o ponto C, o X está em 2 e o Y em 3, é só continuar puxando para cá, ó. E aqui a gente tem o ponto C. Tranquilo? Beleza? E olha só. Se a gente for ligar os pontos, se for ligar aqui os pontos, ó, a gente tem aqui o nosso triângulo. E esse nosso triângulo, ele é um triângulo retângulo aqui, ó. Certo? Olha aqui, quanto vale de B a C? 2 menos 1 é 1. Aqui, ó, de A a B, 3 menos 1 é 2. Então, esse lado aqui vale 1, esse aqui vale 2. São os dois catetos. Falta a gente achar quem? A hipotenusa aqui. E a gente vai usar Pitágoras aqui para encontrar a hipotenusa, que é esse lado. E a gente vai matar a questão para encontrar o perímetro desse triângulo. Beleza? Olha aqui, ó. O que que diz lá? Hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrado dos catetos. Então vai ficar 1 ao quadrado mais 2 ao quadrado. Acabou. Hipotenusa ao quadrado é igual a 1 mais 4. Hipotenusa é igual a raiz quadrada de 5. Então isso daqui, ó, vale raiz de 5. Fechou? Então vamos lá. 2 mais 1, 3. 3 mais raiz de 5 é o perímetro do nosso triângulo. Letra A de ESA. O valor de x está o quê? 3 elevado à quarta vezes 3 elevado à quinta vezes 3 elevado à sexta. Aqui tem uma reticências. Vezes 3 elevado a x é igual a 3 elevado a 30. Tá? Essa questão aqui, cara, é uma questão que enrola bastante a tua cabeça. Tá? Então você tem que prestar bastante atenção ali nas opções. Olha aqui, ó. Ó, olha as opções. Tem a opção ali A, B, C, D e E, né? 6, 7, 8, 12, 13. Olha que legal. Se você for parar para observar, os expoentes, eles estão em sequências sucessivas, ó. 4, 5, 6. E nessas reticências aqui, a gente não sabe mais quantos números tem, né? Quantos termos tem, até chegar ao 3 elevado a x para dar ali como resultado 3 elevado a 30. Tá bom? Só que a gente sabe, né, que a questão já deu para a gente aqui o 3 elevado a 6. Então a letra A, ó, vou até botar de vermelho aqui, ó, você já ignora a letra A. A letra A não é a resposta. Tá bom? Então vamos fazer por tentativa aqui com a letra B. Vamos supor que seria ali o 3 elevado a 7 aqui no lugar de x, né? Então a gente consideraria que essa reticência aqui serviu para nada, foi só para enganar a gente. Então ficaria 3 elevado a quarta vezes 3 elevado a quinta vezes 3 elevado a sexta vezes 3 elevado a 7, que é igual a 3 elevado a 30. Tá, olha aqui, ó. Multiplicação de potências de mesma base, repete a base e soma os expoentes. Ó. 4 mais 5 é 9, mais 6 é 15, mais 7 é 22. 22 é diferente de 30, tá bom? Então, a gente já sabe também que a letra B não é. Mas pode ser a letra C. Vamos testar aqui o 8? Vamos lá. Ficaria 3 elevado à quarta vezes 3. Deixa eu apagar aqui.
vezes 3 elevado à quinta, vezes 3 elevado à sexta. Mas olha aqui, ó, a gente não pode pegar e colocar direto 3 elevado a 8, porque são sequências sucessivas. Então, para a gente chegar no 3 elevado a 8, a gente teria que colocar aqui o 3 elevado a 7 e depois o 3 elevado a 8. Vamos testar. Isso aqui seria igual a 3 elevado a 30. 4 mais 5 é 9, com 6 é 15, com 7 é 22, 22 com 8, 30. 30 é igual a 30, a gente já sabe. Então, aqui a gente achou a resposta da questão, que é a letra C. Então, é uma questão simples, mas você tem que prestar atenção e ter a maldade. Tá? Como é que você tem maldade fazendo muitos exercícios? Um quadrado e um retângulo têm a mesma área. Então, vamos já aqui, ó, começar já desenhando aqui o quadrado e o retângulo. Tá? Então, aqui temos um quadrado, mais ou menos aqui um quadrado, e aqui um retângulo. Tá? A questão diz que eles têm a mesma área, tá bom? Então vamos lá. Os lados do retângulo, então aqui, ó, para quem não sabe, esse aqui é um quadrado e esse aqui é o retângulo. Os lados do retângulo são expressos por números naturais consecutivos, enquanto que o quadrado tem 2 raiz de 5 centímetros de lado, tá bom? Assim, o perímetro em centímetros do retângulo é... Galera, ele diz que os lados do retângulo são expressos por números naturais consecutivos, tá? Então, se esse lado aqui do retângulo vale x, esse aqui também vale x, e esse daqui, então, vale x mais 1, porque são números naturais consecutivos. Então, esse aqui também vale x mais 1, tá bom? E no quadrado, ele diz que o lado do quadrado vale 2 raiz de 5 centímetros. Certo? Mas presta bastante atenção, tá? Todos os lados... Fala, pessoal! Aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição. Nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clica em assinatura Forças Armadas. Tamo junto, te espero no curso. Do quadrado tem a mesma medida. Isso aqui não é segredo para ninguém. Né? Confere? Tá bom. Ele quer saber qual é o perímetro do retângulo. Para saber o perímetro do retângulo, a gente tem que saber qual é o valor de x, né? Como é que a gente vai saber o valor de x? Olha que informação importante que ele deu para gente. Que a área do quadrado é igual à área do retângulo. A área do quadrado nada mais é do que o lado dele ao quadrado. O lado dele é 2 raiz de 5. Isso aqui é só a gente elevar ao quadrado. É igual à área do retângulo. A área do retângulo é base vezes altura. Então fica x... vezes x mais 1. É isso mesmo. Então, aqui a gente ficaria com 4 vezes 5, que é igual a x ao quadrado mais x. Isso aqui ficaria x ao quadrado mais x menos 20. Isso aqui tudo igual a zero. Então, a gente tem aqui uma equação do segundo grau, tá? E aí a gente tem lá a fórmula lá de Bhaskara, né, para resolver. Então, vamos resolver. B ao quadrado menos 4ac. Quem lembra dessa? Tem que saber, tá vendo? O concurso exige que você saiba várias partes das matérias. Principalmente lá a matemática básica. Aqui está exigindo a geometria plana. Não pode dar mole na hora de estudar. Se quer estudar concurso preparatório completo, vem para a Família Militar estudar com o nosso curso da ESA. O link está no perfil aqui do Instagram ou na descrição aqui do vídeo do YouTube. Vamos lá, B ao quadrado. B é 1, né? 1 ao quadrado menos 4 vezes o A, que é 1 também. Vezes o C, que é menos 20. Certo? Então, 1 ao quadrado é 1. Menos 4 vezes 1 é menos 4. Menos 4 vezes menos 20 é mais 80. 1 mais 80 é igual a 81. Beleza. Encontramos aqui, né, o valor de delta. Bom, agora vamos achar as raízes dessa equação. É menos B mais ou menos raiz de delta sobre 2A. Pronto, matamos a questão. Vai ficar menos 1, B é 1, né? Mais ou menos a raiz de 81, que é o delta, é 9, dividido por 2A. O A é 1, então é dividido por 2. Como é que vai ficar isso daqui? Vai ficar menos 1 menos 9 é menos 10, dividido por 2, igual a menos 5. Igual a menos 5.
E o outro número aqui, ó, nossa outra raiz, vai ficar 1 mais 9, menos 1 mais 9, desculpa, vai ficar 8 dividido por 2, que é igual a 4. Tá? Não tem como ter um lado negativo, certo? No nosso retângulo. Então, menos 5 não vale, só vale o número 4. Então, o valor de x é 4. Tá? Então, esse lado aqui vale 4, esses dois lados aqui. E aqui vale 4 mais 1, que é 5. Acabou a questão. Ele quer saber o perímetro do retângulo. 5 mais 5, 10. Com 4, 14. Com 4, 18. Letra C, Diesa. Se f de 2x mais 1 é igual a x ao quadrado mais 2x, então o f de 2 vale. Pessoal, ele quer saber isso daqui, ó, o f de 2, tá? Bom, para a gente ter o f de 2 aqui, a gente tem que descobrir o valor de x, né? Então, qual é o valor que a gente pode encontrar para x para que fique o número 2 aqui dentro do parênteses? Então, vamos resolver aqui no cantinho, ó. 2x mais 1 igual a 2. Pronto. 2x é igual a 2 menos 1. Por que 2 menos 1? Esse mais 1 passou para o lado de lá da igualdade diminuindo. Então fica x é igual a 2 menos 1 é 1. E esse 2 que estava multiplicando x aqui, ele passa para cá dividindo. Então x é igual a meio. Então a gente tem que colocar aqui no lugar de x, 1 sobre 2 para ter o f de 2. Vamos confirmar aqui, ó. Olha só. Olha, f de 2 vezes 1 sobre 2 mais 1 é igual a, onde tem x aqui a gente coloca meio, ó, meio ao quadrado, mais 2 vezes x, que é meio, a gente já sabe, né? Beleza, vamos terminar de resolver a questão. Ó. F de, olha, 2 vezes 1, 2, dividido por 2, 1. 1 mais 1, 2. Então agora a gente tem um f de 2. Ó. Meio elevado ao quadrado, olha só, nós temos uma fração aqui dentro do parênteses, tá? Então, o numerador e o denominador são elevados ao quadrado. 1 ao quadrado é 1. Dividido por 2 ao quadrado é 4. Então, 1 sobre 4 mais 2 vezes 1, 2. Dividido por 2, 1. Bom, acabou a questão. 4 vezes 1, 4 mais 1, 5. Repete o denominador. Então, f de 2 é igual a 5 quartos. Letra A, Diesa. Dobrando-se a altura de um cilindro circular reto e triplicando o raio de sua base, pode-se afirmar que seu volume fica multiplicado por... Pessoal, eu desenhei esses dois cilindros aqui, tá? Não ficou muito bonito e também estão fora de escala, mas para que vocês entendam melhor essa questão, beleza? Então, olha só, ele disse que se você dobrar a altura de um cilindro circular reto e triplicar o raio da base dele, o volume dele vai ficar multiplicado por algum número. E ele quer descobrir qual é esse número, né? Então a gente tem aqui inicialmente um cilindro, tá? A gente não sabe as medidas dele, né? A gente sabe só que o quê? Vamos chamar esse aqui de cilindro 1 e esse daqui de cilindro 2, tá? Vamos lá. A gente sabe que o volume do cilindro é a área da base dele, AB, vou chamar aqui de área da base, tá? Vezes a altura, que eu vou chamar de H, tá? Isso aqui é a fórmula do volume de um cilindro, tá? Para vocês se ambientarem. Beleza? Primeira coisa. Olha agora. A gente não sabe qual é a área da base. Mas a gente sabe que a área da base de um cilindro circular reto é um círculo, né? Ele tem um raio que a gente não sabe, né? Então, vamos chamar o raio de R. Tá? E ele tem uma altura que a gente também não sabe. Vamos chamar de altura H, né? Como que se calcula, né, a área da base desse cilindro? Como a área da base é um círculo, a gente vai calcular a área do círculo. Como que é a área do círculo? π vezes o raio, que é r, ao quadrado. Esse raio está elevado ao quadrado. Tá? Então, a área da base vezes a altura, que a gente sabe aqui que é h. Beleza. Então, esse daqui, pessoal, é o nosso volume do cilindro 1. Beleza? Agora, olha o que ele diz na questão. Ele diz que dobrando-se a altura de um cilindro circular reto e triplicando o raio de sua base, esse volume vai ficar multiplicado por um número. Como é que a gente vai descobrir isso? Bom, olha aqui. Ó. Temos aqui os centros aqui das bases, né, do círculo. Olha aqui.
Se aqui era R e ele disse que triplicou o raio da sua base, aqui vai ser 3R agora. Então esse aqui, tá vendo? Tá um cilindro maior, né? Fala, pessoal! Aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição. Nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clica em assinatura Forças Armadas. Tamo junto, te espero no curso. Tá fora de escala aqui, mas eu desenho para vocês verem que aumentou. E ele disse também que dobrou a altura do cilindro. Então, se a altura do cilindro inicial era H, dobrar e multiplicar por 2, né? Então a nova altura agora é 2H. O que a gente vai fazer? A gente vai achar agora a área, aliás, o volume desse cilindro aqui. Beleza? Como é que se calcula o volume de um cilindro? Volume é igual à área da base vezes a altura. Confere? A gente já sabe disso, tá bom. Volume, então, do cilindro 2. Vou botar aqui, ó, V2. V2 é igual ao quê? V2 é igual a área da base, que é πr ao quadrado, né? Pi vezes o raio ao quadrado. Pi vezes o raio. Quem é o raio? 3r. Então é pi vezes 3r. Todo o 3r ao quadrado, tá? Vezes a altura. Quem é a nova altura nossa aqui, ó? Que ela dobrou. Não é mais h, é 2h agora. Assim como o raio triplicou, a altura dobrou. Show de bola. Vamos prosseguir. Então o volume do cilindro 2 é pi. Olha a matemática básica entrando agora aqui, ó, potenciação. Esse expoente 2 está elevando 3 e o r ao quadrado. Então, 3 ao quadrado é 9 e r elevado ao quadrado é r ao quadrado. Tá? Isso tudo vezes 2 vezes a altura. Tá? Show de bola. Bonito. Isso aqui é um h de altura. Tá? Vamos lá. E agora? Agora vamos organizar aqui. Ó. Volume 2 é igual. Vamos colocar π, r² e altura juntinhos aqui. Lembrando, pessoal, que isso aqui tudo está multiplicando, tá? A ordem dos fatores não altera o produto. Eu só vou organizar para facilitar você na hora de entender a questão, tá? E aqui, ó, vou multiplicar o 9 vezes o 2. 9 vezes 2 é quanto? 18. Show de bola. Então, o volume 2 ficou π, r² vezes altura vezes 18. E o volume 1 é π, r² vezes a altura, tá? Como ele não deu valor nenhum, pessoal, a gente tem que identificar, né, na questão. Até porque a questão da ESA não vai desenhar esses cilindros aqui para você. Até hoje, desde que a prova da ESA virou nível médio, ela nunca deu nenhuma figura, tá? Em questão de geometria plana, enfim, nenhuma questão. Pode ser que esse ano cobre, é improvável, mas é impossível? Não é impossível, tá? Então você tem que imaginar, desenhar e interpretar a questão, tranquilo? Então ele quer saber por quanto que esse volume aqui, ó, ficou multiplicado depois que a gente dobrou a altura e triplicou o raio. Olha aqui, ó. πr² vezes a altura é quem? É o V1, né? πr² vezes a altura. Confere? Então, olha que coisa linda. O V2, pessoal, ele é igual ao V1, né? Que a gente substitui aqui, ó. Isso aqui é igual ao V1, que a gente já viu aqui, ó. Vezes 18. V2 é igual a V1 vezes 18. Então, novo volume ficou multiplicado por 18. Eu tinha feito uma resolução, mas acho que eu fui muito direto ainda. Então, vamos para cima. Vamos lá. Um hexágono regular está inscrito, olha aqui, importante, inscrito em uma circunferência de diâmetro 4 centímetros. Tá? O perímetro desse hexágono é em centímetros, né? Ele tem em centímetros. Beleza. Se está inscrito, o hexágono está dentro da circunferência, da maneira que eu desenhei aqui. Lembrando que na prova da ESA não tem desenho, né? Lá não tem desenho. Você vai ter que desenhar, imaginar para poder resolver a questão. A não ser que você consiga fazer de cabeça, tá bem? Mas eu acho que não é o caso. Vamos lá. Ele disse que o diâmetro da circunferência é 4 centímetros, ou seja, daqui até aqui, ó, desse pontinho aqui verde até esse aqui, tem 4 centímetros. É um diâmetro por quê? Porque passa por esse centro aqui. Tá? O diâmetro sempre passa pelo centro. Ele atravessa a circunferência, né? É uma linha que corta a circunferência, passando pelo centro. Tá? Ele quer saber o perímetro do hexágono. Ou seja, ele quer saber isso daqui. Ó. Quanto que é esse lado, mais esse lado,
mais esse lado, mais esse lado, mais esse lado, mais esse lado. Beleza? Vamos lá, vamos matar a questão. Vamos direto ao ponto que interessa, tá? Pessoal, seguinte, olha só, presta atenção numa coisa aqui. Se o diâmetro vale 4 centímetros, quanto vale o raio dessa circunferência? O raio. O raio vale 2, né? O diâmetro é o dobro do raio. Então, o raio é metade do diâmetro. Confere? Então, o nosso raio, aqui, ó, que é daqui, ó, do centro até aqui, por exemplo, vale 2 centímetros, beleza? E do centro até esse ponto aqui, ó, também vale 2 centímetros, tá? Então, se a gente descobrir quanto que vale essa base aqui desse triângulo, a gente descobre, né, um lado aqui do hexágono regular e a gente mata a questão descobrindo quanto que é o perímetro, né? Então, pessoal, é o seguinte, presta bem atenção. Como ele disse que é um hexágono regular, o hexágono regular, todos os lados são iguais, tá bem? Todos os lados são iguais. Então, quando a gente estuda hexágono regular, inscrito, circunscrito, tem várias regras. Uma das regras é que o raio da circunferência, que a gente achou aqui que é 2 centímetros, é igual ao lado L aqui, ó, do hexágono. Então, todos esses lados aqui, ó, todos esses lados, eles valem igual o raio. Então, o lado do hexágono regular, tá? Ouviu o hexágono regular inscrito na circunferência? Você sabe que o lado dele é igual ao raio dessa circunferência, beleza? Se o raio é igual a 2, que a gente já achou, né? O lado também é igual a 2. Então, o lado do hexágono regular é igual a 2. Então, aqui vai ser 2, aqui vai ser 2, aqui vai ser 2, aqui também 2, aqui 2, esse lado aqui também 2. Beleza, ele quer o perímetro. Perímetro é o quê? Somar todos os lados. Como o hexágono regular tem 6 lados, né? Valendo 2 centímetros, 6 vezes 2 é igual a 12 centímetros. Tá, pessoal? Eu dei uma enrolada mais aqui na questão para explicar alguns passos, né, do porquê, tá? Mas o camarada que está afiado, que está estudando geometria plana ali, ele já faz essa questão direto, uma questão muito tranquila, muito fácil, tá? Mas, tá, questão tranquila. Vamos resolver ela aqui, se a galera ficou com dúvida. Olha aqui, ó. O número complexo i elevado a 102, onde i representa a unidade imaginária, ele quer saber se ele é positivo, se ele é imaginário puro, se ele é real, se ele está na forma trigonométrica, se ele está na forma algébrica. Vamos lá, pessoal. Quando a gente tem aqui um expoente, igual nesse caso, 102, né? I elevado a 102, né? Um expoente maior do que 4, o que que a gente faz? Macete. A gente divide. Fala pessoal, aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição, nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clica em assinatura Forças Armadas. Tamo junto, te espero no curso. O expoente por 4, tá? Independente do valor que tiver aqui. Se for maior do que 4, a gente divide o expoente por 4, tá? Vamos fazer essa divisão aqui. 1 não dá? 10, né? Vamos separar aqui. 4 vezes 2, 8. Para 10 faltam 2. Baixo 2. Beleza. 5 vezes 4, 20. 22 menos 20. Resto 2. Fechou, pessoal. Então, 102 dividido por 4 dá 25 e tem o resto 2. Esse resto aqui vai ser o novo expoente do nosso número imaginário. Então vai ficar i elevado a 2. Opa! Caramba! I elevado a 2 a gente já sabe, né? Uma das primeiras coisas que a gente aprende em números complexos. Que i ao quadrado é igual a menos 1. Né? Então, pessoal, menos 1 é positivo? Não, não é positivo. Ele é imaginário puro? Não. Menos 1 não é um número imaginário. Ele é real? Bom, sim, menos 1 está dentro ali do conjunto dos números reais. Então a nossa resposta é a letra C, tá? Mas vamos continuar. Ele está na forma trigonométrica? Ele não está na forma trigonométrica. Ele está na forma algébrica? Também não está na forma algébrica. Então, pessoal,
A letra C é a nossa resposta, beleza? Questão bem tranquila da ESA, de números complexos, para vocês verem como às vezes a prova cobra umas questões bem tranquilas onde você não pode errar. Em uma progressão aritmética, o primeiro termo é 5 e o 11º termo é 45. Então vamos lá. Ele já disse para a gente que o A1 é igual a 5 e que o A11, tá, é igual a 45. Pode-se afirmar que o 6º termo é igual a... Então ele já disse para a gente que ele quer descobrir quem é o A6. Né? Tranquilo? Beleza? Bonito? Tá bom. Tem duas formas de fazer essa questão. Eu vou ensinar a primeira e depois a segunda. Tá? Vamos lá. Lembra da forma do termo geral da PA? AN é igual a A1 mais N menos 1 vezes a razão. Vocês lembram disso? Então, um macete para você decorar a fórmula é toda vez que você for fazer uma questão, você desenha aqui a fórmula antes para você ficar treinando, tá? Então vamos lá. Se você fizer 100 exercícios, você vai colocar 100 vezes a fórmula. E é óbvio que isso vai entrar na sua corrente sanguínea. Tá bem? Tranquilo? Então vamos lá. Olha aqui, ó. O A11... Aqui, ó. 1 substitui o N por 11. O A11 é igual ao A1. Quem é o A1 que ele deu pra gente? 5. Mais N menos 1. N é o 11, né? A gente colocou o 11 aqui no lugar do N e vai colocar o 11 no lugar desse N aqui também. Só substituir a fórmula, pessoal. 11 menos 1 vezes a razão que a gente vai descobrir agora. Quem é o A11? É 45, né? Que ele já deu pra gente. É igual a 5 mais 11 menos 1, 10 vezes a razão. Show de bola. Esse 5 passa para lá diminuindo da igualdade. Igual a 10R. Fechou. 45 menos 5 é 40, que é igual a 10R. Tá? Vamos lá. R é igual a 40. Esse 10 que está multiplicando R passa para baixo do 40 dividindo. Né? Então, 40 dividido por 10 é igual a 4. Então, a razão da nossa PA é igual a 4. E agora? Ele quer saber o A6, né? O A6 não é igual ao A1 mais 5 vezes a razão? A gente já não sabe isso, quem estuda PA. Isso aí eu abordei lá no nosso curso de matemática para ESA. Vai ser lançado dia 20. Vai estar lá. Pega o bizu. Tá? Então, o A6 é igual o A1. Quem é o A1? 5. Mais 5 vezes R. Quem é R que a gente descobriu? 4. Fechou. O A6, pessoal, ele vai ficar igual a 5 mais 5 vezes 4, que é 20. Então, o A6 é igual a 25. Beleza? Então, achamos a resposta, que é a letra C, tá? Mas eu vou ensinar um outro macete. Eu sei que vocês estão aí, pô, professor, eu fiz de outro jeito, eu fiz assim, eu fiz assado, eu fiz no braço. Pessoal, essa questão aqui deu para fazer no braço, tá? Quem tentou, né, substituir ali, né? Mas vai ter questão que vai cair que não vai dar. Inclusive, nessa já caíram várias questões que não dava para substituir no braço, tá? Então, vamos lá. Vou apagar aqui. Se você ficou com dúvida, você volta na resolução aqui do vídeo. Volta o vídeo. Vamos achar agora da segunda forma. Tem uma regrinha lá, de PA, uma propriedadezinha lá, que ela diz que, por exemplo, se a gente tem A1, A2 e A3, né? Um número de termos ímpar. O termo central, que é o A2 aqui nesse caso, que é o do meio, ele é igual à média aritmética dos extremos. Os extremos são o primeiro e o último, né? O A1 e o A3. Então, ele é A1 mais A3 dividido por 2. Confere? Então, olha aqui, ó. Se nós temos o A1, que é 5, né? O A11, que é 45, tá? Olha aqui. Entre o A1 e o A11, quem é o termo central, o termo do meio? Olha aqui, ó, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ó, o A11, que é o 45, e o primeiro termo, que é o 5. Ó. Quem é o termo central? É o 6, ó. Justamente o A6 aqui que a gente vai querer descobrir. Olha quantos números tem na esquerda do 6. 1, 2, 3, 4, 5. E na direita? 1, 2, 3, 4, 5. Fechou. Então, pessoal, vou apagar aqui. A gente já sabe, só de olhar essa coisa maravilhosa que é a matemática, que o A6 é igual ao A1
mais o A11 dividido por 2. Entendeu? Bem simples. Então, o A6 é igual o A1, que é 5, mais o A11, que é 45. Isso tudo dividido por 2. 5 mais 45 é 50. 50 dividido por 2 é igual a 25. Tá? Então, o nosso A6 é igual a 25. Letra C de Caio Matulevicius. Beleza? Tranquilo, pessoal? Pegou o bizu? Eu desenhei aqui já o cilindro, porque na prova da ESA é o seguinte, não tem figura, tá? Você vai ter que desenhar. Só que eu já desenhei aqui pra gente não ficar perdendo tempo na questão, a questão fica longa. Vamos lá. Um cilindro equilátero é aquele cilindro reto, tá? Que possui a altura igual ao dobro do raio da base. Sabendo que o volume é calculado pela fórmula πr² vezes a altura, quanto mede o volume de um cilindro equilátero que possui raio igual a π? Então aqui, pessoal, repetindo, ó, na prova da ESA não tem essa figura. Eu desenhei aqui para já ficar fácil a nossa resolução. Então olha lá. Fala, pessoal, aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição, nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clica em assinatura Forças Armadas. Tamo junto, te espero no curso. Vamos ver o que ele deu na questão. Ele disse, né, que o cilindro reto, ele já deu a definição, é o que possui a altura, tá? A altura vai desse ponto aqui, ó, até esse daqui, a altura do cilindro, tá? Reto. É igual ao dobro do raio da base. O raio da base vai desse ponto aqui até esse aqui, ó. Isso aqui é o raio da base. Então, aqui nós temos o raio, aqui nós temos a altura, tá? E ele disse que a altura é igual, tá, ao dobro, duas vezes o raio da base. Então, essa altura aqui é igual a 2R. Beleza? Aí, vamos lá. Sabendo que o volume é calculado pela fórmula πr² vezes a altura, olha como é que essa questão é tranquila. Ele te deu a fórmula do volume do cilindro reto. Olha aqui, ele já deu para vocês, não precisava nem saber. Ele deu na questão. Quanto mede o volume de um cilindro equilátero, tá, que possui o raio igual a π? Tá? Então ele disse que o raio é igual a π. Cara, acabou a questão. Vamos lá. Ele disse que a fórmula do volume, que ele quer saber o volume, né? É isso que ele quer saber. É π vezes r ao quadrado vezes a altura. Tá? Então o volume é igual a π vezes r ao quadrado. Galera, r é π. Né? R é igual a π, ele já deu. Vezes π ao quadrado vezes a altura. Galera, a altura é igual a 2R. Mas R não é igual a π? Então a gente pode dizer também que a altura é igual a 2π. Então no lugar do H aqui, a gente vai colocar 2π. 2π. Pronto. Olha só. O volume é π vezes π ao quadrado vezes 2 vezes π. Acabou a questão. Volume é igual π vezes π ao quadrado. Π ao cubo. Π ao cubo vezes π? Π à quarta. Então vai ficar 2 vezes π à quarta, que é o valor do volume, tá, do nosso cilindro equilátero. Tranquilo? Fechado? Letra D. De ESA. Brasil, acima de tudo, vambora, pra cima. Quantos números ímpares e ímpares existem entre 72 e 468? Pessoal, então ele quer saber quantos números ímpares existem entre, tá? Presta atenção nessa palavra, entre 72 e 468. Bom, qual é o primeiro número ímpar que vem depois de 72? É o 73, né? Então o nosso A1 é o 73. A1, professor? É, vamos matar ela por PA, tá? Existem outras formas de resolver. Eu vou resolver da forma mais técnica possível aqui para que vocês aprendam, tá? E qual é o último número que existe ímpar entre, tá, o 72 e o 468? É o número que vem antes do 468, né? É o 467, que é o nosso AN, que é o nosso último termo.
que a gente não sabe qual é a posição dele, mas sabe que é o 467, né? Bom, números ímpares, né? Eles têm como razão numa sequência o número 2. A razão é 2. Por quê? 73, depois vem o 75, depois vem o 77, depois vem o 79 e vem de 2 em 2. Não é isso? É isso aí. Vamos lá. Então, a gente vai colocar aqui a fórmula, né, no termo geral da PA. Qual é a fórmula? Tem que saber a fórmula para matar esse tipo de questão. No concurso vai ser exigido, tá? Não vai te dar a fórmula, não. Ó, o AN é igual ao A1 mais N menos 1 vezes a razão. Olha aqui, pessoal. O A1 a gente tem. O AN a gente tem também. A razão a gente tem. O que a gente não tem aqui? É o número de termos, que é justamente o que ele quer saber. Quantos números ímpares existem entre 72 e 468, tá? Então vamos lá, vamos substituir. Ó. O AN a gente vai colocar no lugar dele 467. No lugar do A1 a gente vai colocar 73. Pessoal, é muito simples, tá? Basta vocês saberem a fórmula e interpretar a questão. Mais N, que a gente quer saber, menos 1, vezes a razão, que é 2. Acabou a questão, né, pessoal? Pelo amor de Deus. Como é que vai ficar isso aqui? Vai ficar 467 é igual a 73 mais... Esse 2 aqui ele vai multiplicar o N, né? Vai aplicar a propriedade distributiva. E ele vai multiplicar também o menos 1. 2 vezes N é 2N. 2 vezes menos 1 é menos 2, tá? Olha aqui, ó, 73 menos 2 é 71, né? Então vai ficar 467 é igual a 73 menos, 70, menos 2 é 71, mais 2N. Tranquilão? Então olha aqui, esse 71 passa para o lado de cada igualdade como menos 71. Então vai ficar 467 menos 71. Isso tudo vai ficar igual a 2N. Tranquilo? Beleza? Pessoal, 467... Tá? Menos 71 é igual a 396. Isso tudo é igual a 2N. Tá? Olha, esse 2 que está multiplicando esse N, ele passa para o lado de cá dividindo. Tá? Então, N é igual a 396 dividido por 2. Acabou, né, pessoal? Quanto que é 396 dividido por 2? Isso aqui é igual a 198, tá? Que é a nossa resposta. Então, existem 198 números ímpares entre 72 e 468. Professor, existem diversas formas de resolver, eu resolvi de outro jeito. Beleza, mas para você não errar, não se confundir, não se embolar, faça por PA que é certo de acertar. Tá? Nossa resposta é 198, letra D. Dobrando-se o raio da base de um cone, tá? E reduzindo a sua altura à metade, seu volume, ele quer saber na letra A, se dobra, se quadriplica, se não se altera, reduz-se a metade do volume original, reduz-se a um quarto do volume original, enfim. Ele quer saber o que, que acontece com o volume de um cone quando você dobra o raio da base, tá? E reduz a altura à metade desse cone. Tá, então vamos lá. Vamos supor que o nosso cone inicial é esse daqui, ó, esse primeiro aqui, vou botar aqui. Ó, cone 1. Esse aqui é o cone 2. Mas olha aqui para o cone 1 só por enquanto. Beleza? Então, pessoal, o volume de um cone nada mais é do que 1 terço, tá? Volume de um cone é igual a 1 terço da área da base desse cone. Bom, a base de um cone, pessoal, é uma circunferência, confere? Então, como que a gente calcula a área de uma circunferência? π, né? R ao quadrado, tá bom? Então, achamos que é 1 terço da área da base vezes a altura desse cone, uma altura h. Então, pessoal, olhando para esse cone aqui, ó, tá vendo? Aqui em azul, a gente traçou aqui a altura H. Fala, pessoal! Aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição. Nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clica em assinatura Forças Armadas. Tamo junto, te espero no curso. Desse cone, tá? E aqui em verde, ó, tá vendo? Tentei aqui desenhar aqui mais ou menos aqui o raio. Vamos chamar esse raio de R, beleza? Como está aqui na fórmula? Então vamos botar aqui o 1 aqui, que é o volume do cone 1. O volume do cone 1 é 1 terço de π R ao quadrado, né? O raio ao quadrado, o raio desse primeiro cone a gente chama de R, como está aqui, vezes a altura que a gente chamou de H, beleza? Agora olha aqui, ó. Se a gente dobrar
o raio da base de um cone, desse cone aqui, né? E reduzir a altura dele à metade, o que vai acontecer com o volume? Bom, pessoal, eu tentei desenhar aqui mais ou menos numa escala, né, o que aconteceria com esse cone. Tá vendo? Ele diz que a gente dobrou o raio da base. Tá vendo? A circunferência da base aumentou, porque a gente dobrou o raio aqui, tá vendo? Como é que a linha verde no segundo cone ficou bem maior do que aqui no primeiro. E a gente reduziu sua altura à metade. Tá vendo? Essa altura aqui que tá em azul, aqui ela tá pela metade aqui. Tentei desenhar aqui pela metade. Beleza? Então vamos lá. Então ele disse que essa altura, que era H, virou H sobre 2, né? Porque quando a gente reduz qualquer coisa, né, à metade, é a mesma coisa que a gente dividir por 2, né? Então, a altura que era H virou H sobre 2, tá? Ele disse que a gente dobrou o raio da base, ou seja, se o raio da base do primeiro cone era R, depois que a gente dobrou ele, ficou 2R, né? Porque dobrar é a mesma coisa que a gente multiplicar por 2. Isso é matemática puramente básica, tá, pessoal? Beleza. Agora vamos calcular o volume desse cone 2, né, que é a transformação, e ver o que acontece com ele. Então aqui é volume 2, V2, que é o volume do cone 2, né, é igual a 1 terço da área da base. Bom, a base é uma circunferência. Pi, R ao quadrado. Pi vezes R ao quadrado. Mas quem é R? O R, o raio, né, que a gente chamou de R no primeiro cone, virou 2R agora, tá? Porque ele dobrou. Então, vai ficar 2R ao quadrado. Pessoal, não é só o raio ao quadrado, é o 2R ao quadrado, ele é tudo ao quadrado, tá? Vezes a nova altura. A altura diminuiu, né? Ela caiu pela metade, ficou H sobre 2, que é a nossa nova altura, H sobre 2. Vamos ver o que vai acontecer, ó. Ó, o volume do cone 2 é igual a 1 terço. Tá? Vezes π, r ao quadrado, só que o novo raio é 2r, né? Então 2r ao quadrado fica 4r ao quadrado, vezes altura sobre 2. Está tudo multiplicando, ó. Vamos simplificar por 2 aqui, ó. O 4 a gente divide por 2 e o 2 a gente divide por 2. Vou colocar aqui embaixo aqui como é que vai ficar, ó. O volume do cone 2 vai ficar 1 terço, tá? De π vezes 2r ao quadrado vezes a altura. Beleza? Vamos reorganizar aqui agora. O volume do cone 2 é igual. Vamos passar. Está tudo multiplicando aqui, tá, pessoal? Vamos só colocar esse 2 aqui, ó, na frente aqui da multiplicação toda. Tá? Vai ficar 2 vezes 1 terço vezes π r ao quadrado vezes a altura, tá? Tá tudo multiplicando, a ordem dos fatores não altera o produto. Então o volume do cone 2 ficou 2 vezes 1 terço vezes π r ao quadrado vezes a altura. Só que olha aqui, ó. O volume do cone 1 é 1 terço de π r ao quadrado vezes a altura. Ou seja, isso daqui tudo é igual a quem? Igual a V1, né? Então vai ficar como? V2 é igual a 2 vezes V1, tá? Então o volume do cone 2 ficou igual a 2 vezes o volume do cone 1. Então ele dobrou. Então a letra A, tá, é a nossa resposta. Se a gente dobrar o raio da base de um cone e reduzir a altura dele à metade, o seu volume dobra. Beleza, pessoal? Uma pequena praça tem um formato triangular, tá? As medidas dos lados desse triângulo são, tá, raiz de 37, 4 e 3. Então, pessoal, eu desenhei um triângulo aqui. Na prova da ESA não tem triângulo desenhado, quadrado. Já tem, sei lá, muitos anos que não cai nenhuma figura na prova da ESA. Você tem que imaginar e desenhar. Mas para não tomar muito tempo, eu deixei desenhado aqui já. Tá? Então, ele diz que os lados desse triângulo são raiz de 37, 4 e 3 metros. Beleza. Qual é a medida do ângulo oposto ao maior lado desse triângulo? Galera, primeira coisa, a gente tem que saber qual é o maior lado do triângulo. Olha, a gente sabe que o raiz de 37 é maior do que a raiz de 36. E a raiz quadrada de 36 a gente sabe que é 6. Então a gente já sabe que raiz de 37 é maior do que 6. E 6 é maior do que 4 e 3. Fechou? Então o maior lado é a raiz de 37. E ele quer saber qual é a medida. Ele quer saber qual é a medida do ângulo oposto ao maior lado. O maior lado é a raiz de 37. Ele quer saber qual é a medida deste ângulo aqui que a gente vai chamar de x. Tranquilo? Como que eu descubro
qual é o valor de x? Bom, nós temos aqui os dois lados, né, e um ângulo entre eles. Lei dos cossenos. Você precisa estudar essa matéria para você entender, quando você olhar um triângulo, quando você deve usar a lei dos cossenos. Tá? Então, aqui nesse triângulo aqui maior, que eu coloquei aqui do lado, aqui, né, no cantinho, para a gente entender aqui como é que funciona a lei dos cossenos. Quando a gente tem um triângulo com lado A, B e C, e a gente tem um ângulo e a gente quer descobrir ele, como é que a gente faz? A lei dos cossenos consiste no seguinte, que C ao quadrado é igual a A ao quadrado mais B ao quadrado menos 2 vezes A vezes B vezes o cosseno desse ângulo X aqui. Tá? Então a gente vai replicar aqui nesse triângulo a lei dos cossenos. Acabou. Bom, o lado oposto ao ângulo X é o raiz de 37. Então vai ficar raiz de 37 ao quadrado é igual a 4 ao quadrado mais 3 ao quadrado menos 2 vezes 4 vezes 3 vezes o cosseno de x que a gente quer descobrir. Pronto, tranquilo, fechou. Raiz quadrada é raiz de 37 elevado ao quadrado, a gente já sabe que é 37. Tá? 4 ao quadrado é igual a 16, mais 3 ao quadrado, que é 9, menos 2 vezes 4 é 8, vezes 3, 24, vezes o cosseno de x. Então vai ficar menos 24 cosseno de x. Tá? Então vai ficar aqui 37. Olha, 16 mais 9 é 25, tá? Esse 25 passa para o lado de lá da igualdade, fica menos 25, que é igual a menos 24 cosseno de x. Tá bonito, vamos lá. 37 menos 25 é 12, que é igual a menos 24 cosseno de x. Tá? Esse menos 24 que está multiplicando o cosseno de x passa para o... Fala, pessoal! Aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição. Nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clica em assinatura Forças Armadas. Tamo junto, te espero no curso. Lado de lado da igualdade, dividindo. Então ficaremos com 12 dividido por menos 24, que é igual ao cosseno de x. Se a gente pegar aqui, ó, esse 12, dividir, né, simplificar ali por 12, vai ficar 1, e o 24 dividido por 12 vai ficar 2. Então, teremos que o cosseno de x é igual a menos, né, não pode esquecer desse sinal de menos, 1 sobre 2, ou seja, cosseno de x é igual a menos meio. Tá? Tranquilo. Bonitão. Agora, olha só. Temos aqui as opções. Né? 45 graus, né? 120 graus, 60 graus, 90 graus, 150 graus. Tá. Qual desses ângulos aqui, o cosseno deles é menos meio? Galera, a forma tranquila da gente descobrir isso daqui sem perder muito tempo, que é a sagacidade que ele espera de você na questão, né? Que a banca espera, é a seguinte, ó. A gente já sabe. Ó, olha aqui, qual é o cosseno de x igual a menos meio? Cara, eu sei qual é o cosseno de meio? Sei. Ó, vamos lá. O cosseno de 60 graus é igual a meio. Lembra disso? Então, pô, como é que eu descubro qual é o cosseno de menos meio? Cara, isso aqui você estudando a matéria, você vai saber na hora, tá? Porque isso aqui é muito batido quando você estuda lá trigonometria, estuda lá os ângulos suplementares, o cosseno de dois ângulos suplementares, você vai saber. Qual é o suplemento, tá, de 60 graus? O que é suplemento? É quanto falta para chegar a 180? Eu tenho 60. Quanto que falta para chegar a 180? 120, né? Então aqui, a gente sabe que o cosseno desse suplemento de 60, que é 120 graus, é igual a menos cosseno de 60 graus. Então, o cosseno de 120 graus é igual a menos... Cosseno de 60 é meio. Menos meio. Então, a gente sabe que o valor de x, tá?
é 120 graus. É, lembrando, eu desenhei aqui, né, para poder ficar facilitado, um triângulo e tudo mais, eu vou explicar aqui na questão, mas na prova da ESA, pelo menos até hoje, desde que virou nível médio, nunca caiu figuras. Então você tem que desenhar, imaginar, saber o que você está fazendo. Tá? Então por isso que é importante fazer muitos exercícios para treinar. Vamos lá. As medidas em centímetros dos lados de um triângulo são expressas por x mais 1, 2x e x ao quadrado menos 5. E estão em progressão aritmética, nessa ordem. Calcule o perímetro do triângulo. Então, pessoal, ele diz que tem um triângulo e que os lados dele, que são x mais 1, 2x e x ao quadrado menos 5, estão nessa ordem aqui em PA, estão em progressão aritmética. Ele quer saber qual o perímetro do triângulo. Bom, o perímetro a gente já sabe, a gente vai ter que pegar aqui o x mais 1, que é um lado, mais o 2x, mais o x ao quadrado menos 5. A gente vai resolver isso daqui, né? E vai achar o perímetro. Mas para isso a gente precisa do valor de x. Bom, ele deu aqui os lados, né? E disse que está em PA. Então, olha só. O x mais 1, vírgula 2x, mais uma vírgula aqui, x menos 5. Então, temos aqui os três lados do triângulo que estão em PA. Galera, quando a gente tem uma PA de três termos, tá? Isso aí eu ensino lá no curso preparatório ESA. Quem é aluno aqui já está safo, já está sabendo matar essa questão, tá? O que a gente tem que fazer? O termo central, olha só, nós temos aqui o primeiro, o segundo e o terceiro termo. Vou explicar bem explicadinho mesmo para vocês aprenderem aí no Instagram, tá? O pessoal que segue aqui a página. Olha aqui, o termo central do meio é o 2x. Quando a gente tem três termos, olha o macete, você vai pegar o primeiro termo, vai somar com o terceiro, dividir por 2, ele vai ser igual ao termo central. Caramba, professor, não entendi nada. Olha aqui, ó, tu vai pegar o primeiro, anota isso aí, tu vai pegar sempre o primeiro termo, tá? Que é o x mais 1, vai somar mais o terceiro termo, que é x ao quadrado, menos 5, vai dividir por 2, e isso vai ser igual, tá? Vai ser igual a 2x. Pronto, acabou. Agora a gente vai resolver isso daqui, vai achar o valor de x, e matar a questão. Vamos lá. Esse 2, passa para cá multiplicando, tá? Vai ficar x mais 1 mais x ao quadrado menos 5 é igual a 2 vezes 2x, 4x. E esse 4x a gente já passa para cá como menos 4x. Passa para o lado de lá da igualdade, muda o sinal. Vai ficar x mais 1 mais x ao quadrado menos 5 menos 4x, isso tudo é igual a zero, beleza? Agora vai ficar ó, x ao quadrado, x menos 4x, mais x menos 4x, dá menos 3x, tá? Mais 1 menos 5, isso aqui dá menos 4, isso tudo igual a zero. Pronto, caímos numa equação aí do segundo grau. Como é que a gente vai fazer agora? Vamos achar aqui quem são as raízes dessa equação. Tranquilo? Então vamos lá. Ó, lembra lá da formulazinha? Por isso que é importante saber matemática básica, senão todo mundo passa na ESA. B ao quadrado menos 4AC. Lembra? Quem é o B? O B é menos 3, né? Que a gente já sabe. Vou continuar aqui do lado. Aqui. O B é menos 3, então vai ficar menos 3 ao quadrado menos 4 vezes A. O A a gente sabe que é o 1, que está na frente do X ao quadrado ali. E o C é o menos 4. Fechou. Menos 3 ao quadrado é 9. Menos 4 vezes 1, menos 4. Menos 4 vezes menos 4, mais 16. Isso aqui é igual a 25. Então, o nosso delta é igual a 25. Bonito, pessoal. Agora vamos achar as raízes. Lembra lá da fórmula? Lembra? Menos B, mais ou menos raiz de delta sobre 2A. Galera, tem que saber isso daqui de cabeça, não adianta, tem que estudar matemática básica pra cacete, por isso que eu encho o saco. Tem uma playlist de matemática básica gratuita lá no YouTube, corre lá na playlist de matemática básica, canal militar, e aprende isso daqui, pelo amor de Deus. Vamos lá. Menos B, menos, quem é o B? O B é menos 3, né? Então vai ficar menos, menos 3, mais ou menos a raiz de delta. Quem é delta? 25. Tá? Dividido por 2A. Quem é o A? 2 vezes A. O A é 1. Né?
Então, 2 vezes 1. Acabou a questão. Vamos matar? Bora. Aqui, ó. Vai ficar duas situações. A gente vai ter duas raízes, tá? Diferentes. Vai ficar menos menos 3, vai ficar 3. Mais ou menos a raiz de 25. Raiz quadrada de 25 é 5. Fala, pessoal. Aproveitando que você está assistindo esse vídeo, se você quer passar na prova da ESA com um curso completo, você pode assistir aí da sua casa pelo celular, computador, tablet. Clica aqui no link da descrição. Nós temos um curso que começa do zero, com videoaulas, PDFs e tudo que você precisa para passar na prova da ESA, beleza? Vai lá na descrição e clica em assinatura Forças Armadas. Tamo junto. Te espero no curso. Que é o mais, tá? Mais ou menos. Dividido por 2 vezes 1, 2. Tá? Então vamos fazer a primeira situação aqui, ó. Somando 3 mais 5. 8 dividido por 2, que é igual a 4. Achamos a primeira raiz. Tá? Show. 3 menos 5 dá menos 2. Dividido por 2 igual a menos 1. Show de bola? Show de bola. Pessoal, eu já sei que a raiz que a gente vai usar aqui, o valor de x, é igual a 4. Por que que eu sei? Se eu pegar aqui o 2x, tá? Se a gente substituir no lugar de x o menos 1, que é uma das raízes aqui, vai ficar igual a menos 2. E não existe lado negativo num triângulo, né? Então a gente descarta, tá? A gente vai descartar o menos 1. Então a resposta de x é 4. Acabou a questão? Não. Ele quer saber qual é o perímetro do triângulo. O perímetro é somar os três lados. Eu já somei aqui. Só vou substituir aqui no lugar de x o número 4. Então vai ficar 4 mais 1 mais 2 vezes 4, né? Que é o 2x, mais 4 ao quadrado menos 5. Fechou. 4 mais 1, mais 2 vezes 4, mais 2 vezes 4 é 8, mais 16, que é 4 ao quadrado, menos 5. Olha, 4 mais 1 é 5, tá? Mais 8 mais 16 é 24, menos 5. 5 menos 5 é 0, 24 é a nossa resposta da questão. Não é uma questão difícil, mas é uma questão que você tem que ter muita atenção. Então a resposta é a letra E de ESA, tá? Se você é aluno do curso, você brincou na questão. Se você não é, faz aí a sua seu cadastro na lista de espera que está aqui no perfil do Instagram. Deixa lá seu cadastro. Próxima turma vai chegar e você vai poder fazer parte. Forte abraço.